Fala pessoal, sou o GCM Mesquita de Embu das Artes. Se inscreva aqui no meu canal, trago conteúdo policiais para vocês. Espero que gostem do nosso trabalho. Um abraço a todos. Muito bem pessoal, estamos aqui na Câmara Municipal, com muito prazer entregando essa moção de aplauso ao GCM Merim e ao Mesquita, eles que fazem parte da nossa equipe motorizada que tem combatido a criminalidade e tem feito com que a nossa Guarda Municipal continue sendo uma referência. Em nome deles, quero parabenizar todos os guardas municipais que estão diariamente na rua, dando muito orgulho para a nossa população. Mesquita. Queria aqui agradecer através do nosso presidente da Câmara, Renato Oliveira, e ao prefeito Lins Santos, todo o apoio que tem dado ao nosso trabalho, ao nosso secretário de Segurança Pública também, agradecer o comando da Guarda Civil Municipal. Parabéns, e pode ter certeza que o nosso mandato sempre estará à disposição para honrar ótimos profissionais como vocês. Deus abençoe. Amém. Essa medalha também é dele. Quem pôs essa medalha para você? Você sabe que trabalha com ele. Não tem nada não. Qual que é o BO da moto? Nenhum, senhor. A moto tem dias. A moto tem dias. Vocês correram? Hã? Tipo, eu não vi vocês atrás. Ah, não viu mais atrás, senhor. A moto tem dia, pode puxar, não tem nada não. Sou trabalhador, senhor. Trabalhador não corre não. Eu não vi. Tá com o documento da moto aí? Hã? Tá com o documento? Tô. Pega aí. Tá com seu documento aí, mano? Você tá vindo da onde? Você tá vindo da onde? Eu moro lá no Itocha, eu vim dar um...
Deixa! Abre a cabeça, vai! Padrão dele. Qual que é o bagulho da moto? Não. Você tá armado aí, mano? Não. O que você tava correndo então? Tava com medo, filho. Com medo do quê? De polícia? É. Você é ladrão? Não. Beleza, ele deu? Bateu com a vítima aí, ó. De frente com uma trabalhador ali. Cadê, mano? Ô, mano, você tá bem, mano? Tô bem, senhor, mas a bacia aqui tá doendo. Sua bacia? Fica deitadinho, fica deitadinho. Você tá ligando aí? Tá ligando pro SAMU? Só vai ver aqui se esse... Boa noite. Fica tranquilo, fica tranquilo. Calma. Quantos anos você tem? 20, senhor. Hã? 20. 20? Sim, senhor. Você tá bem, mano? Sou habilitado, senhor. Ah, fica tranquilo, pô. Paz, mano. Você tá trampa bem, onde? Eu trabalho pra mim, senhor. Vendo açaí, caipirinha. Vê se machucou, mano. Costela, alguma não, coisa? Não, machuquei nada. Deve estar com dor aqui, Eu só bati aqui atrás. Mas tá sentindo dor. Secom, quer a P da Rumucan? Quer ter pra seguir, pai? É sério, pesquisa de emplacamento. Honda CG 160 Start 15 2020, sem queixa, QSL. QSL, TKS. Você colocou o que aí, mano? Só sabão, só pra ele lavar a mão. Demorou, valeu. Mano, puxa as mangas aí. Puxa as mangas aí. Puxa as mangas aí pra você lavar sua mão, mano. Você quer com sabão, tá? Cheguei. Aqui, ó. Vamos mudar só um pé aí. Você vê, mano? Vocês emocionados aí? Você trampando, os caras te atrasando, né, mano? Os caras falam que isso é arte ainda. Os caras falam que isso é arte ainda. Não, vai queimar não, mano, porque sabão. Sabão de pedra, tá? Não, pô, fica tranquilo, mano. A gente vai pegar os dados dele ali. E se ele tiver que pagar alguma coisa, ele vai pagar com você, tá bom?